cheio. Está cheio, quando estiver cheio, fora. Ele está torto e ainda vai enfiar. Já está a terceira. O Porto é pior que o outro. Olha, não, não vai, não vai. Mas já não enche. E já também já não enche. Tá, tá, tá. Olha, se ele toca na corda, olha, não vai. Tá, vai. Ele vai para as cordas. Vai, vai, vai. Vai nada, vai nada. Não vai à corda. Calma, passou. Vai. Ele toca aí. Vai cair. Foi aos 92 minutos. Já vai. Ele veio fazer o conhecimento das pessoas. Agora vai. Ganhou aos 92 minutos. Foi o Kelvin.